Olá, boa noite, amigos. Estamos aqui diretamente da TV Macaro hoje, 7 de junho de 2002, exatamente às 18h30 2022, né? Nós estamos aqui para mais uma noite de entretenimento, onde nós temos a oportunidade de conversar com os amigos, bater um papo, levar aquela mensagem amiga e desejar, sobretudo, uma noite toda especial a todos os nossos. Tele, é, telespectadores, ouvinte internauta que estão sintonizando a gente aí na TV Macaro seja ele hoje, amanhã seja o dia que for mas está sempre ligado com a gente a TV que leva o amor ao coração de todos vocês, todos nós que estamos aqui, então sejamos todos bem-vindos nessa noite toda especial desejando a todos uma boa noite com carinho e é com carinho que desejo uma boa noite na companhia de Deus é com todo o carinho que lhe desejamos que nessa noite, na nossa companhia e na companhia de Deus, não se esqueça nunca, amigo, de agradecer a Ele por tudo que tem feito por você e pela magnífica família que você tem. E que a paz de Deus seja aquela que reine a cada um de nós nos nossos corações, na nossa paz, na nossa vida, porque é disso que nós precisamos. Paz, amor, saúde, felicidade entre todos. Tenha a certeza que Deus no seu coração está e será sempre o melhor na sua vida, de sonhos incríveis e de muita paz. Que nosso Senhor nos abençoe e que nosso Senhor nos traga para a nossa noite de hoje, uma noite feliz e agradável, onde nós vamos ter a participação dos nossos amigos aqui. Hoje já está aqui no nosso programa, já está aqui com a gente, daqui a pouquinho vai estar conversando com a gente, contando a sua história de vida, contando tudo como começou e onde chegou, para que todos nós tenhamos a certeza que nós somos um exemplo de vida para as pessoas. E a gente quer exatamente mostrar nos nossos programas isso, mostrar pessoas que têm exemplos de vida, de bem, né? que traz o amor, que traz a paz, que traz o que há de melhor. Não queremos guerra, não queremos inimizade, não queremos ódio, muito menos rancor nem raiva de nada. Aqui nós queremos somente transmitir a paz, o amor e a felicidade. Essa é a nossa TV Macário, a TV que você tanto sintoniza hoje como amanhã. E não esqueça, compartilhe com nossos amigos, compartilhe com todos os seus colegas, coloque nos grupos, diga: olha, eu estou na TV. A TV Macário, a TV Macário, é aquela que leva a paz, o amor para todas as famílias. Nós estamos em Alto Santo, mas daqui de Alto Santos estamos para o mundo. E o mundo está dentro de nós, porque nós estamos ao lado de todos vocês com muita paz, com muito amor. Eu, como você já conhece, sou o Nailton Lima, estive uns dias um pouco afastado. Problemas de saúde, mas é isso que acontece. Quando a gente está com problemas de saúde, a gente todo dia é mais um momento forte para que a gente se apegue a Deus, pedindo as graças para que a gente possa voltar e continuar nessa luta. Com certeza, Deus foi todo soberano sobre a minha vida, como é sobre a vida de todos vocês e de todos os nossos amigos. Então não esqueça TV Macaro, essa TV que vai ao coração de todos nós para que nós tra possamos transmitir um alto santo melhor cada vez mais. E hoje nós vamos ter a alegria, satisfação muito grande de nós daqui a pouquinho conversar com um jovem alto santense, né? O Lucas Costa. Nós, eu mesmo hoje tive a oportunidade de conhecer ele. Daqui a pouquinho a gente vai estar aqui conversando. Mas já vi em redes sociais a sua história de luta, de vida. Quando ele contou então, quer dizer, é muito interessante a gente escutar uma história de uma pessoa que é um guerreiro, que é uma luta. Sai às vezes sai do Alto Santo para batalhar fora, mas para quê? Para que possa mostrar que é um guerreiro. E aí, quando está lá fora, que consegue o seu objetivo muitas vezes, volta exatamente para cá. Nós somos uma terra abençoada, já dizemos, sempre dizemos. O menino Deus todos os dias nos abençoa com a sua paz, nos trazendo muito amor, porque olha o que temos de talento no nosso Alto Santo. Temos poeta, temos compositores, temos cantores, né? temos vários artistas. Esses dias eu estava na minha cida é, na cidade onde eu estou morando, lá em Pereiro, e alguém dizia: Nailton, você é de onde? Eu digo: rapaz, eu apenas nasci em Pereiro mas meu coração é alto santense porque é lá no alto santo onde a gente se revela como artista é alto santo que dá a oportunidade às pessoas então é isso que a gente quer que alto santo cresça cada vez mais mostrando isso então já já nós vamos só colocar aqui um é, uma propagandazinha aqui para a gente já já introduzir aqui o programa com a presença do nosso amigo Lucas Costa que é um grande empreendedor vai estar falando aqui exatamente isso o que você, amigo, precisa ouvir sobre o empreendedorismo? Que é isso que nós precisamos. Da, do nada a gente cresce e chega lá. Porque muitas vezes a gente diz, ah, eu não vou fazer isso porque isso não vai dar certo. Ah, eu não sei fazer isso e nem vou tentar. E às vezes é a falta apenas de uma palavra, amiga, de um conselho. De uma pessoa de experiência dizer para nós. Então, daqui a pouquinho, tá bom? Vamos só colocar um intervalozinho aí no um comercial e a gente volta com o Lucas Costa conversando com a gente. Agazim buscou inspiração no country americano e traduziu toda essa tradição em um colchão que faz seus sonhos dançarem. Esse é o colchão Country King que mantém a harmonia do aconchego e qualidade no ritmo do sono ideal. O produto possui revestimento superior em malha. Este modelo conta ainda com tecido antiderrapante com detalhes emborrachados, evitando que o colchão deslize sobre a base. Propiciando maior segurança para o seu descanso. O revestimento lateral é feito em suede, refletindo em maior durabilidade e um toque extremamente macio. Para coroar todas as qualidades deste produto, o molejo fica a cargo das molas ensacadas Soft Pillow, individualizando os movimentos. Colchão Country King o palco ideal para um show de descanso gazin colchões feito por gente feliz Atenção, população do Tibolo, o comercial São Jorge está com novidades: água, gás e cimento com preços especiais. Contamos com tudo em cereais, enlatados, perfumaria, bebidas, carnes, frios e muito mais. Não deixe de nos visitar. Estamos localizados no bairro Tibolo, ao lado da quadra de Zé do Fole. Aceitamos cartões de crédito e débito. Aproveite as promoções de final de semana. Diz que entrega 889. 92 23 21 16 ou ligue 9 99, 06 43 41 Comercial São Jorge, ao lado da quadra de Zé do Fole. Organização Elbe e Lourdes, agradecemos a preferência. E é aí, gente, e amiga, estamos voltando. E já aqui conosco, a presença desse ilustre aqui, que para nós é uma, sempre uma satisfação quando a gente tem a alegria de receber uma pessoa do bem. E hoje nós estamos recebendo mais um filho alto Santense aqui, que graças a Deus da paz e do bem, chama-se Lucas Costa, né? Isso. Então, nosso boa noite, Lucas Costa, seja bem-vindo ao nosso programa aí da Noite de Entretenimento comigo, na direção do nosso amigo Pratini. Que tem a maior alegria e satisfação de trazer as histórias mais lindas e possíveis que possam existir. E claro, se você está aqui é porque sua história é bonita. Seja bem-vindo, boa noite, Lucas. Boa noite, boa noite. Primeiramente, agradecer sempre que eu, que eu faço uma entrevista, uma live, alguma coisa. Primeiramente, eu agradeço a Deus. Segundo, eu agradeço a pessoas, né? Porque é através de pessoas que a gente consegue nossos objetivos, né? Sem as pessoas a gente não consegue nada dessa vida. E passando aqui mais uma vez para agradecer a TV Macaro, ao Platini, ao Nailton, a todos que, que fazem parte desse grande programa de entrevista, viu? Parabéns. Então é isso aí, gente. Vocês já ouviram aí a... como o... O... o Lucas parece que já está. Vai tomar é o meu lugar aqui, já está de... com a prática aí. Então, muito bem. Lucas, assim, a gente inicia o nosso, nosso bate-papo, porque isso aqui não é nem bem uma entrevista, porque a gente chama mais de Bate-papo, que é onde a gente começa a conversar com as pessoas uhum. para contar um pouco da sua história. E aí, assim, como eu já lhe disse, que você era um Alto santense, mas. Você é alto santense de fato mesmo ou não é? Eu sou nascido e criado aqui em Alto Santo, né? Eu eu tenho fiz muita amizade minha mãe que me criou aqui desde os 19, desde os 19 anos, né? E a partir disso eu fui em busca dos meus objetivos, objetivos fora, né? Que foi na cidade de Fortaleza. Mas eu sou nascido e criado aqui em Alto Santo mesmo. Ah, certo. Então suas raízes são alto santenses mesmo, Nossa. né? Tá então, assim, então olha, o próprio Lucas ele, ele nos conta a sua história um pouco e diz aqui que ele terminou os estudos aos 19 anos de idade e foi para Fortaleza em busca de, melhor, de melhorias, de melhores coisas para a sua vida. Assim como tantos outros nossos irmãos nordestinos e, sobretudo, da Alto Santense, que saem daqui. Foram mais longe ainda quando foram a São Paulo, né, em busca é. de emprego, alguma coisa. E aí você? Mas você estudou durante esse tempo, esse, sua infância, adolescência aqui no Alto Santo. E aí? Foi bom esses estudos para você, para sua vida, para depois você sair? Você agradece esses estudos que teve aqui no Alto Santo? Ou não serviu de nada? <laughs> não, com certeza serviu, serviu com certeza, né? Porque eu fiz muitas amizades e faço até hoje, onde eu passo. Né? E eu terminei os estudos aqui mesmo, né? o ensino médio completo, aí foi depois disso que eu parti para ir em busca de melhoras. Né? Eu fui me aventurar um pouco, né? <laughs> aí, vou, às vezes eu vou para Fortaleza e volto para Alto Santo de novo. E nessas suas caminhadas, nessa sua ida para Fortaleza, quando você chegou na cidade de Grande Fortaleza? Como foi a sua chegada lá? Você já chegou, já recebendo tudo nas mãos, como foi sua batalha lá em Fortaleza quando você chegou? Que nada, tudo, na, tudo nas mãos não, né? A gente sempre tem que correr atrás um pouquinho a mais, né? E eu tenho familiares lá em Fortaleza, tenho minha tia, né? E quando eu cheguei lá eu fui morar com ela um período, né? Aí eu fui em busca de emprego, trabalhei de carteira assinada durante alguns tempos aí, já trabalhei de garçom, já trabalhei de auxiliar de moncharifado, auxiliar de serviços gerais, garçom de restaurante, garçom de barraca de praia, enfim. É um homem que faz de tudo, né? É isso que a gente sempre busca, assim também. Que eu também graças a Deus com a minha vida fui isso, fui batalhar um pouco fora. E quando a gente sai fora, a gente tem que fazer de tudo um pouco. Certeza. E aí nessas suas andanças, nessas suas conquistas lá em Fortaleza, você começou a empreender em quê, assim, para que você se tornasse assim, essa pessoa mais conhecida, que você gosta assim eu, Tipicamente, vou dizer assim Você afinal, você fez o que mesmo Diante de tudo isso Onde foi que você se identificou mais? Pronto, no que eu me, me Identifiquei mais foi a partir que A partir de quando eu, eu comecei A trabalhar de garçom Em uma, uma barraca de praia, certo? Aí só que lá eu servia drinks também Tá? E só que os drinks Não eram assim tão né? Não é falando mal, mas não eram tão Bem servidos, digamos, digamos assim Algumas pessoas reclamavam né? Eu não podia fazer nada, eu era apenas um funcionário Aí foi então que eu tive a ideia de empreender nessa área, primeiramente Foi como, aí eu saí da barraca de praia e fui vender drinks ambulante na, Nas praias de Fortaleza, que no caso foi a Beira Mar, primeiramente Aí eu fui me encontrando e fui gostando do empreendedorismo Aquele, aquele vendedor tipo de Isso, com né? certeza, isopor, dois isopores Um dois isopor com gelo, o outro isopor com os utensílios, né? É, bebidas, é, é, frutas, utensílios. E, e tudo isso mais. não lhe causava vergonha porque era um trabalho, né? Não, com certeza não. Eu ficava era muito orgulhoso porque eu recebia muitos elogios das pessoas, falavam que os links eram muito bem servidos. E é isso, empreender é isso, é a gente encontrar a solução para um, pro, um problema, né? E foi isso que eu fiz primeiramente. Pô, era isso que eu ia lhe perguntar, <laughs> assim. Porque você diz aqui na sua história que empreender é o encontro da solução para um problema. E aí você, de repente, você viu que, por esse lado aí, de você trabalhar, de ser ambulante, trabalhar por conta própria, era a saída. Com certeza. Eu, ser, eu, eu encontrei um, eu... um problema, né? As pessoas queriam algo mais bem servido, eu comecei vendendo drinks na beira-mar, na Praia de Fortaleza. <laughs> Muito bem. E aí, assim, quando você começou a fazer esse trabalho, que as pessoas iam lhe atendendo, ou, ou aliás, você ia né, oferecendo e as pessoas iam gostando, e aquilo foi lhe despertando mais ainda a vontade, com certeza, né? Com certeza. Eu fui estudando mais ainda sobre empreendedorismo, vendas, marketing e tudo mais. Só que. Assim, na vi... Pronto, era isso também, <laughs> dizer, além de você fazer esse trabalho, ambulantemente andando, oferecendo, mas você também se dedicou ao estudo de ver o que, que era melhor ainda para Sim. oferecer ao cliente. Né? Com certeza. A gente sempre tem que estar tá se evoluindo, né? Aí, nas vendas, eu parti para o marketing. Né, já fui fazendo meu marketing ali na praia, como Luca, Luca, Lucas Drinks, né, na verdade. Não é Luquel, hoje é Luquel, que é eu e minha esposa, mas antes era só o Lucas Drinks. Aí você já levou a esposa também para ajudar. Aqui é o Santos, sim. Então, quer dizer, você começou a criar a sua própria marca. Seu drink com isso. o seu estilo. Porque geralmente as pessoas dizem, é muito difícil um drink, eu gostei de um drink e tal, assim. Mas cada um tem um estilo diferente, tem um jeito de fazer, né? Uhum. Então você criou o seu e foi bem aceito. Criou o meu, né, com o meu carisma, né? Porque, infelizmente, algumas pessoas também lá não atendiam bem os clientes. E eu sempre tenho isso de mim mesmo: esse carisma, essa, essa simpatia, né, essa alegria, essa vontade de atender o cliente bem que eu acho que é um dos pontos principais e mais importante é a questão da atenção que se dá ao cliente, né? Essa semana eu conversando com uma pessoa, perdão, e a pessoa dizia assim: "Não existe coisa mais ruim no mundo do que você chegar numa loja ou chegar num determinado ambiente e você não ser bem recebido, não ser bem tratado". E aí você Dentro do seu trabalho você já tinha isso como meta: isso. atender bem o cliente. Isso. Não importa se você é empreendedor, se você começa na rua ou em algum ponto físico como ambulante. Né? O importante é você sempre tratar, tratar o cliente bem. Não importa se você está com dois isopores e 50 sacolas. Sempre trate o cliente bem que ele, ele merece. E hoje? Hoje você continua ainda trabalhando com esse drink, com o seu trabalho. Ainda atendendo nas praias? Sim, sim. Não, nas praias não. Agora eu tô em Alto Santo, né? A gente tá trabalhando aqui, eu e minha esposa estamos trabalhando aqui em Alto Santo mesmo, né? Vendendo ah, os sim. drinks. Ah, sim, você agora voltou, tá fixo no Alto Santo. Por enquanto sim. Mas, ah. Quem sabe, né? A gente volta para Fortaleza de <laughs> novo, né? Não, mas o bom é porque o Alto Santo também tá tendo essa oportunidade, né? Que é isso também que é bom que a gente frise bem isso. Porque muitas vezes, muitos de nós precisamos que precisou sair, mas foi bom porque adquiriu mais conhecimento, né? Ganhou mais essa questão de mais é, um espaço lá fora, mas com esse conhecimento, volta para cá e aqui, a aceitação, como está? Como sempre, né? Graças a Deus, bem, acei... bem a aceitação, tá muito boa, né? Todo mundo tá gostando, tá elogiando, a gente tá... Tá fazendo nosso marketing aqui e todo mundo está compartilhando o nosso drink, né? E gostando. Já certeza. tem um ambiente aqui. A gente abrir. ainda é ambulante. É ambulante. É Aí ainda, né? a gente fica. Ambulante é, mas é bom mesmo. porque você também chegou numa época boa, né? Que agora é a época das festas do município, né? Hoje Foi... a empresa aumentou, hoje é 50 sacolas, uma mesa, mas é ambulante mesmo, é carregando na mão. Mas isso é bom, é um <laughs> trabalho que você faz, que você faz com gosto, que você gosta. E o importante é você fazer um trabalho quando você te satisfaz daquele trabalho que você está fazendo. Com certeza. Porque não adianta você estar, tá, até como você mesmo disse, já passou em outros ambientes de trabalho, de carteira assinada, mas talvez não se identificou o quanto você está agora identificado, né? E aí você. E os seus drinks aí? Anual ah, do Santo como é que vai. Onde a gente pode lhe encontrar, por onde você está aí andando? A tendência é só aumentar, graças a Deus. A gente fica. A gente estava nos jogos, né? Nos jogos do município. A gente, se Deus abençoar, a gente vai ficar nas quadrilhas também e nas praças de alto então, santo, tiver movimento, a gente tá lá, né? <laughs> Isso é bom. Então, sim, gente. Então, é para você, amigo internauta que está usando a gente, que tá ouvindo, que tá compartilhando essa live. Então, você está entendendo o quanto é importante a participação de um exemplo desse de vida. Quer dizer, você aqui, você saiu, bem dizer, com a cara e a coragem para Fortaleza, né? Isso, com certeza, ainda tem uma história aí Que a gente vai contar daqui a pouco também Para os pessoal, a... que é sobre a moto né, Que eu conquistei lá Aí de repente você sai daqui com a cara e a coragem Para Fortaleza Consegue adquirir mais conhecimento Do que aquilo que você já tinha dentro de você Que também tem que ter essa vontade Essa, né, essa coragem dentro da pessoa Com certeza E aí você consegue tudo isso E de repente, quando você volta para cá Você encontra um espaço é isso que a gente tá hoje em dia, tá, nós estamos no Alto Santo, nós estamos no Alto Santo diferente. Graças a Deus. Acho que você quando saiu daqui viu que eu era um Alto Santo bem Bem do passado, Com né? Com certeza. E hoje você encontra o um Alto Santo já empreendendo desenvolvimento, onde você tem a oportunidade. Quem é que há tempos atrás ouvia falar nem sequer em drink, né? Só ouvia falar naquela... na dozinha do copinho, né, Capitão? <laughs> só tinha o copinho, né? Que a gente dizia, passa régua, não sei o que no copinho, que era só a pinga. Hoje você já tem a oportunidade de ter um drink, já tem um açaí, já tem um não sei o quê. Então, quer dizer, são outros tempos. E aí dá a oportunidade exatamente. Para que vos, filhos da terra como você volta né? E aí você foi à fortaleza, levou essa bagagem do seu coração à vontade, correu lá, fez de tudo. Mas você lá não só foi alegria, não, né? Não, com certeza não, não. A vida do empreendedor sempre é risco, sempre é altos e baixos, né? Eu costumo dizer que é mais baixos, né? Do que altos um pouco, porque as dificuldades são sempre maiores, todos os dias, né? Todos os dias a gente ao, ao levantar, ao acordar, a gente já está passando por dificuldade, né? Mas graças a Deus, com muita saúde. E lá eu tive um, um pequeno probleminha que, por conta do peso que eu carregava, com os dois isopores, sacolas e tudo mais, eu tinha um problema no meu pé direito. Aí eu não pude mais trabalhar com as vendas dos drinks, né? Eu tive que me recuperar desse problema. Né? Mas sempre estudando empreendedorismo. Né? Eu nunca desisti do, do empreendedorismo. Eu não sei se eu, se eu posso estar... Tá confundindo errado, mas teve algum lance, alguma coisa de você ensinar, sinal vender alguma coisa nos sinais lá em Fortaleza? Sim, sim. Depois que eu tive esse probleminha no, no pé, fui me recuperar, claro. Sempre estudando empreendedorismo, eu fiquei muito motivado ao ver alguns vídeos do pessoal vendendo um sinal mesmo, tá? Conquistando os seus objetivos, porque não importa se está no sinal, sendo honesto, sendo trabalhando para você mesmo. É, você está conquistando seu objetivo, né? Não, não escute as críticas, é isso que eu sempre falo. Aí eu me vi na vontade de conquistar uma moto, trabalhando no sinal vendendo paçoca. Aí eu comecei esse objetivo e a meta eu queria cumprir no dia do meu aniversário. <laughs> você começou vendendo paçoca, mas não tinha moto. Não tinha mas moto. O objetivo era vender até, até conseguir conquistar. o dinheiro e esse é o objetivo. Chegou lá? Cheguei, graças a Deus, em um mês e 26 dias, um dia antes do meu aniversário. Eu conquistei a moto vendendo apenas paçoquinha, lá em Fortaleza. Olha aí, viu, gente? Então veja só, que linda história. Dentro de um mês e um mês e vinte e seis dias. dias, quase dois meses, dentro de quase 60 dias, vendendo paçoca honestamente num sinal, né? As pessoas paravam e ali você ia com seu carisma, né? Todo, é e conquistava vendia a e ia juntando o seu dinheirinho comprou sua moto então por que muita gente diz ah, que fulano não consegue isso não consegue aquilo porque não quer porque não trabalha então e aqui estamos tendo um exemplo a oportunidade de conhecer a história de um rapaz que mostra assim que dentro de menos de 60, de menos de dois meses 60 dias Vendendo paçoquinha, aquela paçoquinha pequenininha, A paçoquinha pequenininha, redondinha. Redondinha, né? Então, vendendo aquela pequena paçoquinha, conquista o dinheiro de comprar uma moto. Enquanto que às vezes a gente vê cidadãos que trabalham a vida inteira e não têm essa oportunidade, por quê? Porque não sabe fazer exatamente isso que você estudou, que se chama empreender. Empreender. E assim, o que, que você diz assim para os nossos colegas, amigos que estão ouvindo a gente? Como é que a gente faz para a gente ter se empreender dentro da gente. Pronto, primeiramente é ter um um, um ar no seu coração, né? Se você gosta de vendas, de por exemplo, uma, vendas de doces, né? Ou vendas de roupas, por exemplo. A primeira coisa, é colocar Deus foco, né? um foco. Primeira coisa, colocar é falar para Deus, né? Pedir a Ele força que você conquiste esse seu objetivo, né? A segunda coisa, claro, é você ter um bom network com as pessoas, né? Porque isso vem relacionado a vendas também. Né? A terceira coisa é foco realmente, né? você traçar a meta e ir até o fim, porque ao longo dessa caminhada sempre vai ter desafios. Né? A quarta coisa é blindar a sua mente. Muitas pessoas vão falar que você é louco, muitas pessoas me chamaram de louco por eu estar ali vendendo paçoca para conquistar uma moto. <laughs> Ninguém acreditou, mas eu fui, blindei minha mente contra as coisas negativas e eu te aconselho a blindar a sua mente também, porque ao longo da caminhada você vai escutar mais coisas negativas do que positivas. Certo? E por aí vai Eu quero só Mandar um boa noite todo especial A todos os nossos amigos internautas com certeza estão compartilhando E estão participando E eu não liguei ainda aqui o meu Mas com certeza muitas pessoas já estão participando Então nosso boa noite todo especial A todos vocês Porque é muito importante É muito assim gratificante Para a gente Trazer uma história de sucesso e a história de sucesso é essa, é essa que a gente conquista com, sobretudo, com a honestidade. Com certeza. Tudo isso, com certeza, você não foi preciso você estar tá roubando, nem tomando nada de ninguém para chegar onde chegou. E graças a Deus essa história aí é muito bonita, muito gratificante. E assim, eu tenho certeza que cada um de nós, não somente os nossos alto santenses, mas todos nós aqui da região Jaguaribana, aqui da região de Iracema. Hereré, Potiretama, Tabuleiro, Jaguaribara, São João, todo esse pessoal que vão vir para participar das festas aqui, né, as festas, nós estamos num período aqui de festas do município, sobretudo agora vamos ter o Festival Junino, que é um festival que reúne muita cidade, e vão ter a oportunidade de provar do seu drink. Eu Deus não quiser. vou provar do drink porque eu fiz uma promessa a Deus que ia dar um chega no, no tal. Do alto, mas graças a Deus eu acredito que as pessoas vão saborear, porque com certeza, se você está dizendo isso com todo o amor, com todo esse carinho, com certeza você prepara esse drink também com carinho. Com certeza, com certeza. Com certeza. Aí, é, eu, assim, eu queria que você dissesse mais um pouco assim, para você dar assim, mais um exemplo, assim, mais forte assim para os nossos amigos internautas, assim, a sua vida. Além dessa batalha, você teve ajuda assim, do pai, mãe, irmão, parentes ou você mesmo também correu atrás? Porque como você disse, tinha parentes lá em Fortaleza. Mas o parente às vezes aquele apoio, né, da casa e tudo, mas para correr atrás mesmo, eu acho que dependeu mais de você, não é? Com certeza a gente, as pessoas, existem pessoas boas no mundo que gostam de ajudar. Né, com certeza. e Mas sempre vai ser a gente correndo atrás por nós mesmos. Né? Primeiramente, pedir a Deus forças e sempre é a gente correndo atrás dos nossos objetivos. Né? Sempre tem as pessoas que apoiam, como sempre tem as pessoas que, que julgam também. Mas foque nas pessoas que te apoiam, elas que vão te dar mais forças ainda para conquistar o objetivo. E como eu falei, sempre é a gente mesmo correndo atrás. É, essa vontade tem que ser da pessoa. Isso aí eu não, a gente não tira essa dúvida, porque por quanto você tá lutando, com certeza você disse uma frase aí muito certa. Às vezes tem, tem dez ali de pu tentando de puxar para trás: aquilo é um doido, <laughs> é. aquilo é um maluco. De onde é que vendendo para soquinha vai conquistar dinheiro? E aí às vezes é nesses daí que deixa a vida de lado e vai para um outro mundo. E mesmo você dentro da cidade grande, batalhando com todas essas dificuldades, não foi preciso ir para o um mundo errado. Né? Não, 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 não. Claro, claro a... que não, graças a Deus. Graças a Deus, esse aqui é o, é o mais importante que a gente acha. Então, Lucas, assim, eu acho que a sua história é mais uma das histórias linda maravilhosa que a gente conta aqui no nosso programa. A gente agradece e coloca aqui para você, pode usar o microfone aí para dizer onde é que você tá, como você vende, porque eu acho que é um produto que a gente merece fazer essa divulgação, porque você é um batalhador, é um, uma pessoa que a gente tá vendo na sua cara, tá vendo no, no seu jeito que você quer conquistar cada vez mais, mas com o seu trabalho, com o seu esforço. E isso a gente não pode deixar, não é nem fazer uma propaganda, é dizer a verdade. Faça o seu comercial aí bem à vontade <laughs> diga onde é que você tá, como é que as pessoas vão lhe encontrar e eu tenho certeza que a partir de hoje também muita gente agora vai ficar mais ainda conhecido Lucas Costa aquela pessoa que não só porque é Alto santense mas sim porque faz um dos melhores drinks do Brasil <risos> <risos> obrigado que elogio agora fica até sem jeito mas é o seguinte pessoal é, como vocês sabem resumindo um pouquinho mais a história vou fazer a divulgação Hoje a gente não está mais com a moto, porque a gente in, vendeu a moto para investir também em, em outros negócios. O empreendedor é isso, ele corre riscos, ele, sempre, ele nunca só ganha, ele sempre também perde. Né? Hoje a gente está batalhando nos drinks e também na batatinha frita para correr atrás do nosso objetivo, que é abrir também uma hamburgueria aqui em Alto Santo. Né? A gente já trabalhava com delivery, tivemos que fechar e a gente está batalhando nessa correria como ambulante para conseguir retornar essa hamburgueria, porque tem muito cliente também da gente esperando, né? E a gente vai estar aí na, nas festas juninas, nas praças, certo? Com drink, também futuramente, futuramente a hamburgueria, mas drinks e batata frita a gente já, nós já estamos, certo? Vendendo, né? E é aquilo, com muito amor, muito carinho, muito carisma, que como vocês já sabem, e é isso. <laughs> você disse agora, eu esqueci de perguntar, só uma pequena coisa. Aí, para você... Aprender a empreender, fazer todo esse empreendedorismo é, que você tem feito aí, essa conquista toda. Qual foi a sua faculdade? A faculdade da vida mesmo. Pois é, era isso que eu queria ouvir. Porque muita gente, às vezes, acha que só que se consegue alguma coisa se for num banco de uma escola, de uma faculdade. Mas a própria vida nos ensina como a gente conquistar a vida, como a gente Com viver. Com né? E você. Nós só temos a agradecer, dar os parabéns a você, a sua esposa, e dizer que nós estamos aqui abertos para quando você precisar, você pode vir. Que a, sendo uma história de sucesso e de coisas boas, a gente está aqui para isso. O que a gente não quer jamais, eu acredito que também não está no seu coração, é levar, levar mensagem de ódio, de raiva, não. de coisa... Porque isso nós, nos, não nos leva a lugar nenhum. Né? Isso, isso. Eu bem sei disso, porque às vezes a gente... Sempre se magoa, se chateia, mas o mais importante é que a gente tem Deus. Deus no coração, né? Isso. Então, Lucas, fica aí é o microfone aberto para você dar sua boa noite especial para quem você quiser. Desejar. E foi muito obrigado pela sua participação, viu? Obrigado, eu que agradeço, como sempre, né? Eu agradeço a Deus tanto na chegada como na saída. Sempre é Ele né? que nos dá força, nos traz pessoas boas, anjos que Ele envia aqui na Terra para nos ajudar. Né? e a gente depende de pessoas, é através de pessoas que, que a gente está onde a gente está, né? através de pessoas que a gente consegue nossos objetivos. Né? O senhor está aqui, através de pessoas, com certeza, você que está assistindo, você está onde está por causa de pessoas, então valorize a, as pessoas. Uma coisa que eu quero deixar, a pandemia né, mostrou isso, que a gente tem que valorizar as pessoas. Então, mas sem primeiramente Deus. <laughs> Pois, Lucas, meu, muito obrigado. Obrigado mesmo de coração. E que você tenha sucesso cada vez mais. Tá muito bom? Muito obrigado. Obrigadão. Valeu. Valeu. Nós vamos agora assistir aí a, a mensagem do nosso prefeito, Joeni, convidando aí os nossos amigos para uma reunião do, do Partido PSD, que será na sexta-feira. O nosso amigo prefeito, Joeni. Olá, meus amigos e minhas amigas de Alto Santo. E da região vizinha. Venho aqui convidar vocês para o encontro do PSD, sexta-feira, dia 10, às 16 horas, na Zero Bala, onde virá o deputado federal Domingos Neto, o nosso líder do PSD Domingos Filho e os prefeitos da região. Peço a todos os vereadores, a todas as lideranças, ao prefeito de São João, que é PSD, à a, a grande liderança de, também de Iracema, Otacílio, Keivia Dias de Potiretama, enfim, a todos os nossos vereadores. Conto com, com a vinda de vocês para enriquecer esse evento e mostrar a nossa força, a nossa união e a nossa luta pelo Alto Santo melhor. E é isso aí, vamos, vamos fazer um evento bem bacana e contamos com a presença de vocês. Muito obrigado. Agazim buscou inspiração no country americano e traduziu toda essa tradição em um colchão que faz seus sonhos dançarem. Esse é o colchão Country King, que mantém a harmonia do aconchego e qualidade no ritmo do sono ideal. O produto possui revestimento superior em malha. Este modelo conta ainda com tecido antiderrapante com detalhes emborrachados, evitando que o colchão deslize sobre a base, propiciando maior segurança para o seu descanso. O revestimento lateral é feito em suede, refletindo em maior durabilidade e um toque extremamente macio. Para coroar todas as qualidades deste produto, o molejo fica a cargo das molas ensacadas Soft Pillow, individualizando os movimentos. Colchão Country King, o palco ideal para um show de descanso. Gazin Colchões, feito por gente feliz. Atenção, população do Tibolo. O Comercial São Jorge está com novidades. Água, gás e cimento com preços especiais. Contamos com tudo em cereais, enlatados, perfumaria, bebidas, carnes, frios e muito mais. Não deixe de nos visitar. Estamos localizado no bairro Tibolo, ao lado da quadra de Zé do Fole. Aceitamos cartões de crédito e débito. Aproveite as promoções de final de semana. Diz que entrega nove. 92 23 21 16 ou ligue 9 99, 06, 43, 41 comercial São Jorge ao lado da quadra de Zé do Fole organização Elbe e Lourdes agradecemos a preferência É isso aí, gente amiga. Então a gente teve aí a oportunidade, né? Foi muito importante a gente ter uma história muito uma história linda. Que eu acho muito importante quando a gente tem uma história de sucesso. E sobretudo assim, uma história de luta, né? De garra, de, de vontade de vencer. E esse rapaz, o Lucas Costa, né? Ele demonstrou isso. Que desde de adolescente desde criança sempre pensou em algo que ele pudesse fazer de bom, né? Às vezes não só para a pessoa até para ajudar o próprio o outro, né? E aí teve essa oportunidade de a Fortaleza e lá aprendeu a, a viver com a cidade grande e de repente conquista um espaço, né? Fazendo um drink, né? Um, apenas um simples drink aprendeu num trabalhando como garçom, daí ele tira isso como o seu sustento logo em seguida. E aí depois volta para o Alto Santo, a cidade onde hoje está tendo esse grande desenvolvimento, graças a essa grande administração que nós estamos tendo, nosso prefeito Joeni, Joeni juntamente com a nossa vice Carine, uma câmara de vereadores também altamente comprometido com o nosso público o nosso povo alto-santense, que até agora a gente vê que existe uma harmonia entre os poderes executivo, legislativo e podemos dizer até judiciário, porque agora mesmo aconteceu essa seleção pública, né, onde o poder judiciário, através do promotor, solicita que faça uma seleção e, atentamente, atendendo a isso, o prefeito juntamente com a vice, os vereadores né? e, aí, e os secretários, fazem essa, digamos assim, essa montagem urgente, rápida, onde, atendendo a essa, esse trabalho coletivo, se realiza essa seleção. Então, assim, é por aí que a gente vê o quanto é importante essa harmonia desse trabalho entre os poderes. Então a gente tenhamos isso como exemplo até dentro das nossas próprias famílias. Eu quero mandar aqui um abraço, um boa noite, porque eu não estava ligado no, no meu celular, porque eu estava acompanhando aqui a, a história do nosso amigo é, Lucas. Um abraço, um boa noite especial para o nosso amigo Josafá Flor, nosso amigo Josafá, aí, esse rapaz aí que trabalha dia e noite aí com, a, com os concertos de geladeira. A nossa vice-prefeita aí, Carine Aquino, assistindo a gente. Nosso muito boa noite a Carine, ao seu pai Adelmo, sua mãe Dona Norma, seus irmãos Chico Adelmo, Chico Pequeno e a Patrícia. Enfim, a toda a família Aquino, nosso boa noite todo especial para todos vocês. Aproveitar e mandar um boa noite todo especial também para a minha família, minha mãe, Dona Graça, seu Manuel, né? a Fatinha, o Segundo, a Célia, o meu filho, Charles, lá em Mato Grosso, em Cuiabá, assistindo a gente. Então, quer dizer, tudo isso é uma parte onde a gente pode levar o nosso programa cada vez mais. A minha esposa lá em Pereira, a Edna. E quando a gente fala em família, em união entre poderes, a gente lembra logo isso. O poder da união de, de pessoas. Então, um abraço aí, Karine, aqui no nosso Boa Noite, muito especial para você. Maria Luana, a Luana que sempre está atenta aos nossos programas, diz que a é Karina é linda. Realmente, é, Luana, um grande abraço para você. A Karina é linda, é uma pessoa de coração, não só fisicamente, mas do coração, coração muito bom, muito humano. A Maria Luana diz ainda que ama a nossa cidade de Alto Santo, que é a cidade onde nasceu. Todos nós amamos, eu apesar de ser filho adotivo, mas eu amo o Alto Santo de coração. O Alto Santo hoje, onde eu chego, eu me identifico como Alto Santense, porque segundo é, a própria Bíblia diz que quando eu, sal, sal, é, agora me fugiu o nome, é Saddam, o nome da cidade, que não queria muito Jesus Cristo, não aceitou muito. Então Jesus Cristo né, teve que sair e aos seus discípulos, Jesus Cristo dizia: é, bata a chinela, né, pisa forte, vai em busca de outros lugares. E assim, graças a Deus, nós temos vencido graças a isso também. Não tive muito apoio na cidade onde nasci, mas graças a Deus o Alto Santo me acolheu de coração. Hoje eu tenho mais de 35 anos de vivência dentro do Alto Santo. Sou um Alto Santo de coração e de amor, porque me acolheu, me dá apoio até hoje, me valoriza. Então a gente gosta e, valo... e pensa sempre nesses detalhes. Quem de nós não gosta de ser reconhecido? Quem de nós não gosta de trabalhar no seu lugar? Mas é isso. A gente tem que estar sempre disposto. E a vida é assim. A gente agradecendo exatamente aos nossos irmãos. Que vivem e apoiam o nosso trabalho. Ainda agradecer o um apoio do nosso amigo Cláudio Alvani. Cláudio, nosso amigo Cláudio aí, um grande abraço, meu amigo Cláudio. A Cibele Souza. Olá, meu amigo Nailton Lima. Cibele, um grande abraço. Tive a teve a oportunidade de trabalhar comigo, a Cibele, um grande abraço para você, Cibele. A Karine Aquini, mais uma vez está com a gente aqui, Nailton. Karine, seu programa é, ma é muito maravilhoso. É maravilhoso porque é graças a essas palavras, Karine, que a gente pode transmitir exemplos de pessoas, mensagens de amor. Muitas vezes a gente mesmo, como ser humano, a gente tem as nossas recaídas, Que né? nós somos humanos, assim como Jesus Cristo foi humano e teve a sua recaída. Quem de nós não não leu ainda a passagem bíblica onde o próprio Jesus Cristo teve um teve uns um dias de recolhimento, se isolou, subiu ao monte e se isolou para orar a Deus, pedindo a proteção de Deus para poder continuar na luta aqui na terra. Então, às vezes nós também, como seres humanos, precisamos às vezes nos recolher para que esse pensamento, essa oração possa nos fortificar, então, carinho, nossa, boa noite, meu obrigado pela sua atenção, participar do nosso programa. Nosso amigo Joeni, que não tem medido esforço de fazer com que o Alto Santo se transforme essa cidade, que cada vez mais as pessoas se amem, se gostem. Eu vejo muitas vezes agora passando nas ruas do Alto Santo, a alegria das pessoas. Isso é muito bom, isso é muito importante. O amor. É, prevalecendo entre as pessoas meu amigo Gardel Soares Gardel nosso boa noite todo especial para você e meio atrasado mas foi antes de ontem mas meus parabéns feliz aniversário que eu sei que você tem duas vidas que você foi comemora seu aniversário da, do, da sua vinda ao mundo mas também comemora seu aniversário da sua resistência a sua luta contra o COVID onde você chegou aí até para o UTI, lá em Xaramubim. Então, parabéns, Gardel, pela sua existência, pelo grande homem que você é, pela pessoa que você tem sido aí no bairro do Tibolo, lutando por todo mundo, batalhando, sempre disposto, sempre atento a tudo. A sua esposa, Giovânia, na direção da escola, da qual eu quero saudar a todos os diretores escolares, são pessoas que estão todos os dias na luta, aí, frente a frente, com as crianças, né? Com os filhos né, das famílias, dando aquela atenção. Então, nosso boa noite. A Catiana Anselmi. Boa noite, Catiana. Nosso boa noite todo especial para você. Então, uma carinho boa... parabéns, meu amigo nail Muito obrigado. O Alberlane, nosso amigo Alberlane aí. Boa noite, Alberlane. Você é o cara, hein? Gardel Soares. Belo programa. Karine, Carine, eu acho que hoje de noite eu vou dormir só, eu vou dizer pro Sérgio, viu? Não um, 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 um diga o Sérgio não, aí eu vou dormir pensando nas suas palavras, nas suas mensagens. Então, a Karine, o Isaac Silveira, o grande nosso repórter aí, Isaac Silveira. Isaac, nosso abraço, nosso boa noite. Maria Luana, sempre presente com a gente, e gostando muito do programa. Dinha Farias, né? Nosso abraço Joeni é o melhor prefeito do Alto Santo. Estou mandando aqui a mensagem. Meu, meu irmão é, Manuel Lima, que é o segundo. Um abraço para o segundo aí também. Então, Gardel, certeza que todas as palavras são verdadeiras. Então é isso aí, gente. Nós só temos é agradecer, viver esses momentos que a gente vive. Muitas vezes a gente tem certas recaídas por conta das vezes elas que são pressões de forças ocultas, que a gente às vezes pensa e diz isso. Né? Essa semana eu conversei e recebi uma mensagem muito, muito. Claro que todas as mensagens de todas as pessoas são importantes. Né? Mas eu conversei muito com a minha secretária, professora Geudir, e eu vi o quanto ela transmitia uma mensagem verdadeira né, para mim porque muitas vezes as pessoas até estão achando vê, me ver assim diz Nailton, você não é mais aquele cara que vivia rindo, correndo, sorrindo, pulando de alegria na rua. às vezes a gente está um pouco abalado por, por certas coisas que às vezes nos machuca. mas o mais importante é a gente não desistir, porque Deus é maior. quando Deus é maior a gente não desiste, a gente apenas faz aquilo que o próprio Jesus Cristo fez. Tira-se um momento de isolamento para que se possa refletir, mas sempre com o pensamento voltado a Deus. Hoje eu também quero agradecer a Deus por todas as pessoas que têm aquela esperança e aquela vontade que o Alto Santo cresça cada vez mais. Então, dentro disso aqui, é eu reforço mais uma vez o convite do nosso prefeito, Joeni. Eu acho que é um dos momentos onde a gente possa mostrar, que a gente está com o nosso prefeito, está apoiando o trabalho que o nosso prefeito Joenís está fazendo. Então, é sexta-feira, né? A partir das 18 horas. Nós vamos já já repetir novamente o convite do prefeito aqui. Sexta-feira. A partir das 18 horas, na quadra Zero Bala, vai ter o encontro do PSD, é o partido ao qual o prefeito faz parte. Nós sabemos que já estamos se aproximando, já está em momentos que estão se definindo candidatura. No momento, são apenas pré-candidatos a deputado, governadores, senadores, presidentes, são apenas pré-candidatos, mas nós precisamos também acompanhar e saber quem são, quem é quem. E são nessas oportunidades, desses encontros, desses movimentos, onde a gente tem a oportunidade de saber quem é quem. Então o nosso prefeito está fazendo esse convite para sexta-feira, a partir das 18 horas. Né? É, se eu não me engano, é às 18 horas, né? mas a gente confirma já já com as palavras dele mesmo, lá na quadra do Zero Bala. É ali onde é a quadra, no caminho que vai para o Tibolo. Então, a gente vai lá para mostrar a nossa força, a nossa união e dizer que a gente acredita e confia no trabalho do nosso prefeito Joani. Vamos ouvir novamente o convite do nosso prefeito Joani. Olá, meus amigos e minhas amigas de Alto Santo e da região vizinha. Venho aqui convidar vocês para o encontro do PSD, sexta-feira, dia 10, às 16 horas, na Zero Bala onde virá o deputado federal Domingos Neto, o nosso líder do PSD, Domingos Filho, e os prefeitos da região. Peço a todos os vereadores, a todas as lideranças, ao prefeito de São João, que é PSD, a, a grande liderança de, também de Iracema, Otacílio, Keivia Dias, de Potiretama, enfim, a todos os nossos vereadores. Conto com... Com a vinda de vocês para enriquecer esse evento e mostrar a nossa força, a nossa união e a nossa luta pelo alto santo melhor. E é isso aí, vamos, vamos fazer um evento bem bacana e contamos com a presença de vocês. Muito obrigado. Então, gente, vocês ouviram aí atentamente o convite, é um convite importante, onde nós temos essa oportunidade de ir lá, conversar, bater um papo, né? Que esses encontros É tão importante Quanto você estar em casa E às vezes dar sua opinião E achar que Você estando em casa vai resolver o seu problema Eu tenho visto Algumas coisas interessantes Nessa nova administração Do nosso prefeito Joani O interessante que eu acho É que as pessoas estão tendo Uma liberdade é a liberdade de, de colocar né, num, numa, numa rede social, num grupo de WhatsApp no num Facebook, sei lá, seja qual for a rede social, está tendo a oportunidade de dizer alguma coisa. Diz: Olha, lá no meu bairro, lá no tal tá lugar não tem lâmpada, a lâmpada tá queimada, lá do, a estrada tá um buraco. E aí. Ao invés de ser repreendido essa pessoa por ter falado isso, muito pelo contrário, o prefeito encarrega o secretário de ir lá verificar e tomar as providências. Eu acho isso interessante até demais, porque eu mesmo já tive a oportunidade de trabalhar em várias administrações, em outros estados, por onde eu já passei, e eu vejo que muitas vezes um prefeito fica chateado. Ah, mas para que fulano botou que a luz lá tá queimada? Deixa queimada. Não, ele muito pelo contrário. O prefeito Joani na hora que sabe de alguma coisa que tá acontecendo em algum local que alguém comunica a ele ou coloca até mesmo na rede social e aí ele vai e nesse momento ele toma as providências. Isso é interessante. Uma outra providência é que temos a imagem agora aí, né? Duas chegou mais, mais equipamentos para o Alto Santo, mais duas ambulâncias, olha aí, mais duas ambulâncias nem adesivada não estão ainda. Quer dizer, são exatamente esses deputados aos quais o prefeito Joaini, a liderança Adel Maquino né, o a liderança do Rogério, do Maninho do Plácio, do Otacílio, do Luan, aliás, todos os vereadores, juntamente com o Adel Maquino, a família Machado, com, a, com o pessoal do seu França Nogueira, com a família do, do nosso prefeito Joeni, né? Então, quer dizer, é a união das famílias trazendo nomes de deputados como Antônio Granja, como o Leonardo Pinheiro. Né? e outros deputados, agora estão surgindo a pré-candidata pré da região, a Kevia a a Dias, né? aqui de Potiretama. Então, são pessoas assim que vão exatamente trazer esses benefícios para o Alto Santo. E essa, essas ambulâncias que estão vindo aí, quer dizer, já são também frutos desse trabalho, dessa conquista desse pessoal que estão junto a, elas, a eles, né? Então são por conta de tudo isso que às vezes a gente diz: "Eu não gosto de política". A gente escuta muitas pessoas dizerem isso. "Eu não gosto de política". Mas às vezes não é a questão de não gostar da política, é da participação da política. Você pode dizer que não gosta da tal da politicagem. A politicagem sim. Aquilo que você escuta e diz ao outro ao contrário. Aquilo que você tenta destruir a outra pessoa por conta que não votou em você ou em fulano. Que você, por mais que a pessoa seja um profissional competente, capacitado, mas ele não me, não me agrada porque ele não é da minha ala política. Então, isso aí é politicagem. Agora, trabalhar o ser humano, trabalhar o bom, o bom desempenho das ações, isso aí é a política. Reconhecer o trabalho de uma pessoa, valorizar, dar o apoio. Então, tudo isso é importante. É, nós vamos ter também, eu acho, se alguém tiver oportunidade, estiver nos ouvindo, se o nosso amigo vereador Placinho, o Plácio do Castanhão, estiver nos escutando, estiver nos ouvindo, alguém puder comunicar aí a ele, se ele não estiver em sala de aula, que ele pudesse ligar para a gente, participar, seria interessante, porque... Pela primeira vez, o Alto Santo vai ter um regional de quadrilhas lá na beira-rio. Para quê? Para que as pessoas daquela região não precisem se deslocar até aqui a sede. Quer dizer, são quadrilhas de jaguaruana, de limoeiro, né, de jaguaretama. São várias localidades que vão, faz... vão estar prestigiando a região da beira-rio lá na, na quadra do Castanhão, vão estar se apresentando. Então, isso é importante, com o apoio, claro, do prefeito Joeni, da primeira-dama, a, a nossa primeira-dama, né? também o um apoio total, Rosana, a nossa secretária de Educação, Geudi, que não mede esforço algum para estar apoiando todos os eventos onde traz o melhor para o Alto Santo. Hoje mesmo, a nossa secretária Geudi estava em Limoeiro. Ou em russas, aliás, na Cred 10, já se informando de como está os dados, como está os resultados, para que a gente possa trabalhar melhor ainda as nossas escolas, o nosso alunado. Então, assim, é muito importante que a gente participe desse momento que o Alto Santo está vivendo hoje. Um Alto Santo, casa nova. Não é somente a mobília que é nova. São pessoas novas, são pessoas com, com experiências, são pessoas com, com a capacidade de dar oportunidade aos outros. Então eu falei que além desse festival de quadrilha que vai ser esse final de semana agora, lá no Castanhão, né, na região do Castanhão, vai ser quinta-feira é com as, as, a, a participação das quadrilhas das escolas, da, de lá mesmo, do Castanhão. E na sexta e no sábado são as cidades vizinhas que vão de outros lugares que vão levar as quadrilhas para o Castanhão. E no outro final de semana aí vem o festival de quadrilha aqui da cidade, né, que vai ser na quadra Lafayette Anselmo. Então, é muita oportunidade de você estar participando de momentos festivos, de momentos alegres, principalmente agora que a gente está saindo um pouquinho da pandemia, porque realmente o vírus não acabou. O vírus continua existindo. Hoje mesmo eu estava recebendo a notícia que via é, redes sociais lá na minha cidade onde eu moro em Pereiro, lá já tem cinco casos confirmados hoje. Estava anunciando a própria secretaria de saúde do município de Pereiro confirmou hoje cinco casos confirmados de Covid-19 em Pereiro. Então quer dizer é um pulo. Pereiro, Iracema, Alto Santo, Jaguaribe, Jaguaretama. Daqui a pouco pode voltar tudo, a tudo de novo. Então, vamos continuar tendo cuidado, precavendo cada vez mais. Vamos ver o que, que é melhor para a gente continuar com. chegar a um ponto de não precisar se afastar, mas sim continuar usando o álcool, usando a máscara. E tudo isso para poder evitar um pouco. Quando sentir alguma, algum sintoma, procuravam a rede de saúde aí e tudo mais. Então, tenhamos essa, esse cuidado todo especial para a gente ter mais ainda essa vida boa. que Está muito bom, muito bom demais as pessoas se confraternizando, todo mundo conversando, um, um falando com o outro, abraçando. As, a criançada nas escolas, a coisa mais linda, a forma como as crianças estão participando. Né, a saudade que eles estavam de ver um com o outro. Então, isso é muito bom, muito importante. Então, é chegar a esse momento que a gente está vivendo hoje. Então, nossos amigos, mais uma vez eu quero só dizer que vamos prestigiar, vamos valorizar, mas vamos, sobretudo, ver com carinho, com amor, aquilo que é melhor para nós. Né? O Alto Santo é esse, é um Alto Santo de vida, de amor, de carinho um alto santo acolhedor. Por que, que eu digo que eu tô há 35 anos aqui no nosso alto santo, eu e minha família? Porque claro, se fomos bem acolhidos e ainda hoje somos bem acolhidos e muito grato a essas pessoas que nos dão o apoio e nos valorizam, porque senão já tinha ido embora. E a cada dia que se passa, essa semana mesmo houve a entrega do título de cidadão alto santense. E eu vi, eu acho que foi mais de 40 pessoas que foram homenageadas. E quantas e quantas pessoas né que nasceram em outros lugares, vieram em outros tempos para cá, e aqui se fixaram raiz. Hoje já, já tem filhos, netos, tudo que já nasceram aqui. Então isso é importante. Por quê? Porque o lugar deu apoio, valorizou. Então. Alto Santo está na, ainda nas festividades do município, certo? Convidar vocês todos a participar ainda dessas festividades que estão acontecendo. Nossos parabéns. Nosso professor Joel continua amanhã com o programa, também vai trazer algumas novidades. Nós estávamos é, agendando para amanhã o pessoal do NAF. O NAF é o núcleo de atendimento às famílias criado pela Secretaria de Educação. Com, uma psicó com um psicólogo, um uma assistente social e uma psicopedagoga. Né? Então, aí a gente ainda vai ver se vai dar certo ou não para amanhã, elas vêm participar, dizer como é esse trabalho. Aconteceu essa seleção, a prefeitura vai estar chamando, conforme o, a, o seu cronograma, a secretaria de administração da prefeitura vai estar convocando as pessoas e aí nesse sentido é que vai tendo é isso não muitas pessoas até chegam a criticar e dizer algumas coisas na rua às vezes coisas infundadas que não sabem essa seleção não é coisa inventada não foi coisa criada assim foi uma necessidade que a promotoria pública o ministério público né, através do promotor, sentiu a necessidade que o município precisava fazer essa seleção, foi feito. Brevemente já vai ter o concurso. Hoje nós iríamos receber aqui o nosso amigo Samuel para falar um pouco sobre a questão do, do concurso, porque ele tem um, uma empresa, ele trabalha numa empresa na Sierra, que é sobre concurso. Dá concursos, é, dá cursos né, preparatórios, dá cursos preparatórios para concurso. Então, ele está aqui hoje, mas, infelizmente, ele não pôde comparecer. Houve uma ocorrência, porque ele é policial civil, trabalha na delegacia civil, e lá houve uma ocorrência e ele não pôde vir comparecer. Mas provavelmente, se der certo, ele pode. Participar amanhã do programa do professor Joel, ou no outro dia, ele vai explicar como a empresa a qual ele pertence vai estar realizando cursos preparatórios aqui em Alto Santo para o concurso de Alto Santo. E é muito bom que a gente de Alto Santo se prepare. Vamos fazer o concurso, vamos se preparar bem, porque vocês sabem que quando o concurso é aberto, é aberto para todas as pessoas, de qualquer lugar. Então vamos se preparar para que a gente nós de Alto Santo conquiste essas vagas, né? Nós vamos a um comercialzinho aí, o nosso amigo Noel, vamos colocar um comercialzinho aí para já já eu fazer aqui um comercial muito importante aqui do nosso amigo João Ebson, que é o o homem dos jarros. Mas primeiro nós vamos fazer um comercial aqui aí. So Atenção população do Tibolo. O Comercial São Jorge está com novidades. Água, gás e cimento com preços especiais. Contamos com tudo em cereais, enlatados, perfumaria, bebidas, carnes, frios e muito mais. Não deixe de nos visitar. Estamos localizados no bairro Tibolo, ao lado da quadra de Zé do Fole. Aceitamos cartões de crédito e débito. Aproveite as promoções de final de semana. Diz que entrega 889. 92 23 21 16 ou ligue 999 06 43 41 Comercial São Jorge, ao lado da quadra de Zé do Fole, organização Elbe e Lourdes, agradecemos a preferência. Olha aí, gente, amigo. Então, nós, mais uma vez, nós estamos de volta, nosso programa. Daqui a pouquinho a gente estará encerrando nosso programa, sempre com essa mente é, de pensamento positivo. Às vezes a gente costuma dizer que pensamento positivo não ganha, não ganha vida e nem ganha dinheiro, realmente. Mas ele nos traz paz, felicidade, alegria. Através disso, eu gostaria de mandar um abraço assim, bem forte, bem carinhoso, a todos os meus colegas de trabalho da Secretaria da Educação, os técnicos e demais funcionários da Secretaria. Forte abraço, bem forte mesmo, pelo apoio, pelo sempre companheirismo que tem sempre me dado o apoio ao meu lado. Em especial a minha amiga do peito e do coração, Aninha. Aninha, lá na nossa terrinha querida. André Dias. Então, Aninha, meu abraço bem forte. Uma grande amiga sempre presente assim nos momentos a gente que a gente quer se afastar um pouco assim para orar, para pensar e é aquela pessoa que sempre estende a mão. Então, um grande abraço e obrigado, Aninha, por essa força que você sempre tem me dado. E todos os meus colegas, né, de trabalho da Secretaria de Educação começando desde a secretária até a nossa amiga Iraides, né? Auxiliar o, todo mundo lá, todos os Tecos, Fábio, a Eudeni, Fernanda, Soraya, a Carine, a Aurineide, Liliane, Fabiana. Eita, será que vou. É, Jacinta e o meu amigo Luar. Não vou esquecer alguém, e das demais, os demais colegas que trabalham com a gente, o Roberto Jesus e tantos outros. Então, Laudeís. Então, assim, são essas pessoas que ficam trabalhando com a gente no dia a dia e que observam e veem como é que está acontecendo no trabalho. Então a gente lembra deles exatamente porque são um povo da educação que está todo dia, no dia a dia, nas escolas, na luta, caminhando para isso, tá bom? Nós vamos agora ver aqui uma mensagem do nosso pastor aqui, nosso amigo, trazendo uma mensagem para gente aí. Será que no seu trabalho você faz coisas abomináveis ao Senhor? escute um minuto para ouvir o que Deus diz sobre um aspecto do nosso trabalho provérbios 111 da palavra de Deus diz balança enganosa é abominação para o senhor mas o peso justo é o seu prazer sim meu amigo qualquer coisa no seu trabalho para enganar o comprador fazendo o pensar que está comprando mais do que você realmente vende é Abominável perante Deus. Um pecado que o Senhor nem aguenta dar uma olhada, pois é horrível. Com certeza, até mesmo os negócios só um pouco desonestos são pecaminosos perante Deus. As consequências de tal pecado são sérias, mas Deus, em Sua grande misericórdia, oferece perdão para a pessoa que busca salvação no seu filho. Se nunca buscou esta salvação, a ira de Deus lhe espera. Um só negócio ruim. Essa mensagem vem da Igreja Bíblica em Alto Santo. Ok. Mas agora nós vamos trazer aí, ó, pessoal. Nós temos agora um produto novo chegando aqui no Alto Santo, hein? Um produto aí de qualidade. Muita gente já comprou está comprando. E esse produto você vai precisar na sua casa, na sua chácara, no seu sítio, em todos os lugares. Vamos aí, qual é o produto aí? Esse produto que eu estou falando, ele vem diretamente da a Casa do Jarro. A Casa do Jarro. É o Lírio do Bosque. Tem os melhores produtos de jarros e artefatos em cimento. Vários modelos de vasos e jarros, bacias para rosas do deserto, bancos, mesa, animais em cimento. É muito e muito mais ainda você encontra nos artefatos com alguns animais e imagem. Aceitamos encomenda no atacado e no varejo. Os telefones para contato. É o 083-99884-1559 ou 083-999-1509-21. A organização do JoEpson Barro. Então, o JoEpson Barro está trazendo aí para toda a região produtos de qualidade, onde você vai embelezar a sua casa, a sua chácara. O seu sítio, colocando belíssimas imagens. Tem a imagem do Cristo, tem a imagem de Nossa Senhora, imagem de animais, enfim, você vai ter um aspecto diferente de imagem no local da sua chácara, da sua, da sua casa e da sua residência. Do seu... Você vai colocar um jarro de qualidade. Portanto, não esqueça: a Casa do Jarro Lírio do Bosque é de Joebson Barro, o telefone. É o 083-999-884-1559. Ou 083-999-1509-21. Casa do Jarro, Liro e do Bosque. Aí, gente, amigo. Nós estamos aí, mais uma vez, pedindo desculpa a vocês, né? Per, pela ausência do nosso amigo Samuel, que ia estar presente no nosso programa para trazer informações sobre... A sua equipe, sua empresa com a qual ele trabalha, que traz concursos preparatórios para concurso, mas infelizmente aconteceu uma ocorrência na delegacia, lá, Polícia Civil, onde ele trabalha, e ele não pode vir hoje, né, no nosso programa. Mas em breve será agendado pode ser porque ele dê certo para participar no programa do professor Joel ou num outro programa. Mas dá certo, com certeza ele virá aqui explicar alguma coisa. Antes de terminar o meu programa aqui, eu gostaria aqui de fazer uma surpresa, né? Convidar aqui o meu amigo aqui, Pratini. Pratini, porque agora você vai falar como um cidadão aqui. Não, não tem problema, não. Ele chegou aqui, agora ele vai falar aqui como com um caba. Ele agora ele não vai falar como o, o, o diretor-presidente da empresa TV Macário, não. Eu quero falar agora é com o novo cidadão alto-santense, Pratini. Boa noite a é, todos os nossos internautas que estão aí nos acompanhando. Nailton me pegou de surpresa, está indo agora aqui para a academia. Né? Mas pessoal, muito obrigado aí pelo carinho da audiência, pessoal que está acompanhando o programa de Nailton. Está bombando aí nas redes sociais. É, Nailton, é com muita felicidade que hoje eu sou de Alto Santos, sou cidadão alto-santense. Eu que nasci em russas. E logo, assim que eu nasci, passou três dias, né? Só deu tempo de sair e já para Alto Santo. Minha história é baseada no Alto Santo. Né? A gente tem as raízes alto Santense, minha família é daqui, por parte de pai, de mãe já não é. Mas é, a nossa raiz aqui do Alto Santo. Fico muito feliz de ter recebido esse kit tipo de cidadão. Agradecer o presidente Rivardo César, o vereador Maninho. É, que me concedeu esse momento, foi um momento muito oportuno, e assim, eu tô muito feliz, agora, você de alto Santo, vou lutar ainda mais pelo nosso município, na área da comunicação, da informação, do entretenimento, e é isso aí, meu amigo, eu tô muito feliz também de estar tá aqui hoje no seu programa, você de volta, aqui a TV Marcado, você que é um cara que todo mundo gosta, todo mundo quer bem, seu programa que tá bombando aí nas terça-feira a gente vai ampliar ainda mais a sua programação né vamos deixar o programa ainda melhor já está bom o que tá bom a gente tem que deixar cada vez melhor né Isso. eu que agradeço Pratini, assim para mim é uma alegria eu até há muito tempo atrás eu pensava um dia convidar até o Pratini como um, um dos convidados do nosso programa porque tem uma história assim como hoje nós escutamos a história do Lucas né a história do Lucas Costa é uma história muito bonita. Assim também foi a história do Pratini, Não é à toa que o Pratini hoje está nessa luta, nessa garra, nessa força de vontade cada vez maior assim da comunicação. Que eu acho isso muito importante, muito bom. Hoje eu comentava é, cedo que nós que estamos já ficando com a cabeça branca, estamos deixando um pouco nossos postes e está surgindo nomes novos. Isso é muito bom, é importante. E eu fico muito feliz quando eu vejo que pessoas estão surgindo pessoas como você, ter com força de vontade, porque antigamente assim só era rádio e TV aquilo, aquela pessoa que gostava mesmo, né? Porque a gente eu mesmo comecei como correspondente do Diário do Nordeste sem ganhar nenhum real, fazia alto santo iracema potiretã e pereiro e muitas vezes peguei carona de ônibus para ir entrevistar alguém, fazer uma reportagem totalmente de graça, porque eu gostava, eu amava e ainda hoje eu acho que o meio de comunicação é a melhor coisa e é a melhor forma de você estar próximo de alguém e, sim, e ver com um jovem como você tem toda essa força de vontade essa garra isso nos deixa felizes em saber que esse trabalho vai ser dado continuidade. Já imaginou de repente o trabalho para, não tem quem faça mais? Aí você achou? É Desde o tempo de menininho quando você tava lá na, no SBT, que você já tem essa garra. Obrigado, meu amigo Nailton. Agora você me deixou até sem palavras, né, para expressar aqui. Mas é com muita felicidade que a gente continua esse trabalho. Pouca gente na época achei assim não acreditava, né? Diz, não, isso aqui é só dois, três dias, um mês, dois meses. E vamos acabar, não vai mais para frente, mas graças a Deus, graças a todos os nossos internautas, graças a você, Nailton, ao professor Joel, ao capitão, a Genaína, a é o pastor Fábio, o Gilberto, né? Todo mundo que faz a TV Macado, todo mundo que tá tanto aqui na frente das câmeras, como nos bastidores, né? Que compõem aqui a nossa TV Macado, que o nosso compromisso é esse, é trazer informação, com responsabilidade, o entretenimento, o que está acontecendo no nosso Alto Santo, nós estamos lá para cobrir. Muitas vezes, Nayut, é, a gente chega de um evento cansado, uma, duas horas da, da manhã, e a de madrugada vai comer tarde, mas quando você chega no outro dia, você faz o seu celular, tem muitas mensagens, ah, obrigado aí pela cobertura que você fez, eu estava em tal cidade, estava em São Paulo, estava em Curitiba, mas deu para matar um pouquinho da saudade, Vendo o que está acontecendo no meu município de Alto Santo. Ah, você colocou a notícia falando de tal coisa no Vale de Jaguari, porque eu não tinha conhecimento. E a TV Mercado foi lá, apurou para saber se era verdade e colocou e o pessoal tomou conhecimento. Uma coisa que agora você me fez lembrar foi do caso do seu Ademar, né? Que a gente. Exatamente, é? Assim, a gente acompanhou muito, né, do, do começo. E assim, a gente ainda está de prontão. Estamos na esperança. Estamos na esperança. Que que a qualquer momento chegue alguma informação, alguma notícia, e que a gente possa trazer para os internautas né? alguma informação, alguma resposta né? que o povo tanto pede. É, a gente teve desde o início. Para quem não sabe, se não me engano, foi no quarto dia das buscas. Né? A gente estava lá mostrando tudo o que estava acontecendo. A gente acordou cedo. Eu e o capitão fomos lá para o canto que desapareceu para acompanhar o corpo de bombeiros. E a gente estava se deslocando para outra localidade para mostrar tentar mostrar ao vivo o que estava acontecendo. E dali aconteceu um pequeno acidente lá com a gente. Né? Mas graças a Deus deu tudo certo no final. Mas é isso aí, nosso trabalho às vezes a gente corre risco né? para mostrar informação em tempo real. Mas nosso compromisso é isso: é o compromisso com o povo de Alto Santo é mostrar. O que está acontecendo. Aí o pessoal, ah, e você não vai mais gravar, não. Quem ficou sabendo? Você né? não vai mais ir lá nas buscas né? atrás do seu Ademar, vocês vão parar. Não, pessoal, a gente não vai parar, não. A gente ainda Com né, foi. Com certeza. Continuou né? Porque, né, o trabalho. Até porque é um trabalho que agora a gente está mais né, na, na fé e na esperança do que no próprio trabalho de do dia a dia de circular. Porque onde tinha de circular, foi circulado, foi feito, né? Tudo isso. Agora a gente. Num, num, em momento algum a gente perde essa esperança, porque a gente acredita em Deus, que Deus é, é capaz de realizar qualquer milagre na vida do ser humano. Então a gente acredita que ainda é possível o Senhor Ademar aparecer. Se Deus quiser, quem sabe ele vai aparecer com a nossa fé, com a nossa esperança viva ainda, em alguma notícia de algum lugar. Mas o trabalho que a TV Diário fez foi muito bem feito, teve no dia a dia. Marcou presença, acompanhou. Ainda hoje, é como você diz, ainda hoje a gente ainda está. No dia a dia que a gente anda, a gente pergunta a alguém, de repente, alguém pode ainda perceber aí mais, vai que essa, ele teve por um motivo ou por outro, sei lá como, pegou uma carona, alguém deu uma carona, foi para outro canto, mas de repente pode ser que ainda apareça. Mas dizer, o trabalho é esse. E a cobertura que a TV Marco tem feito, Platine, é um trabalho muito bom. Você lembrou aqui um fato interessantíssimo, que quem está lá fora tem um carinho, um amor muito grande de ver o que está acontecendo aqui. Eu lembro que há, há anos atrás, antes de eu ter os cabelos brancos, eu morei em São Paulo e em Cuiabá, e minha mãe fazia o seguinte: gravava numa fitazinha cassete, num gravador. O programa do professor Joel na antiga é, Raio do Andorin FM. Dá uma, gravava e mandava esses áudios para mim escutar lá no Mato Grosso, ia pelos Correios. Então, assim, a gente ficava feliz de ouvir aquilo, tudo, aquela propaganda, aquela coisa. Imagine hoje, ao vivo, ao curso, você estar tá presente lá. Então, é uma satisfação, é uma alegria muito grande. Eu quero só agradecer a oportunidade que você Pratini... Nosso amigo Noel tem nos dado e nas terça feira vem aqui. Como eu falei, problema de saúde. A gente nunca está preparado para receber. Quando ele vem, vem e ataca. Hoje mesmo eu estou com uma crise, tamanho do pau da bandeira, como a gente chama, da tal de azia. Estou aqui todo o tempo puxando, mas é por causa da azia. Mas isso é normal, acontece com todos os seres humanos, a gente adoece. Mas eu espero que cada vez mais a gente possa estar melhor e estar bem. Para poder dar continuidade a esse trabalho. Eu me sinto bem, muito bem acolhido, agradeço a vocês e, se Deus quiser, nós só temos a crescer cada vez mais. Com muito certeza, é, meu amigo Nailton, a gente agradece ter você aqui, você que é um grande radialista, um grande jornalista. E faz parte aqui do nosso time da TV Macado... Graças a Deus que você está de volta... Muita gente mandou mensagem... Cadê o Nailton? Cadê o programa do Nailto? Que a gente gosta... Nailto passa aquela confiança... Aquela informação... Para o pessoal que está sempre nos acompanhando... Seu programa é bem dinâmico... Você fica em pé, fica sentado... Eu gosto muito desse, desse esse seu programa... Que é bastante dinâmico... Bastante bom... e o pessoal assistir. E eu desejo sucesso na sua caminhada... E a gente continue firme e forte aqui na TV Marcado. Vem muita novidade aí, pessoal. Vem muitas entrevistas, muitos convidados. A gente está marcando para trazer o máximo. Vamos trazer também uma banda logo, logo aqui né, no seu programa para dar aquela animada mesmo, aquele entretenimento mesmo. Tem muito projeto para vir Nossa. aí, viu? Se Deus quiser. Renato, muito obrigado, foi um prazer participar do seu programa, mesmo que de última hora, hora nós né? é estávamos assim, esperando até de como eu é falei. Isso. O próprio Lucas, a entrevista com o Lucas aqui, quando ele chegou, ele disse, e aí, como é que vai ser? Eu disse, como é que vai ser quando você sentar aqui? Então, assim, programa é isso, a gente não vai planejar a pergunta, não vai programar nada, porque aqui a gente não tem essa intenção de ser uma coisa é, já preparada, feita. A gente quer fazer o que acontece no dia a dia, na hora, no momento, porque esse é o melhor que nós mostramos a nossa realidade. Né? Com certeza. E pegando um enganche aqui na sua fala, que você falou do Lucas, quero aqui parabenizar o Lucas, né, um jovem empreendedor aqui do nosso município de Alto Santo. É uma história muito bonita, eu acompanhei aí o programa. É assim é uma história que é muito parecida com a de muitos Alto Santenses, né, a história dele. E ele é um cara que não desiste, é, está na luta. Dia a dia, lutando pelos seus objetivos, isso que deixa a gente feliz, isso que é o bom de mostrar. Filhos de Alto Santo, se destacando, né, seja na música, seja na poesia, e seja aí no empreendedorismo, como o nosso amigo Lucas. Desejo muito sucesso ao Lucas Costa. Que Deus abençoe sempre a jornada dele. Né, e Eu quero dizer que de público, né, ele já se ausentou aqui do estúdio, mas com certeza está nos acompanhando aí. É, que quando quiser vir à TV Macar, as portas estão abertas para ele, para divulgar o trabalho dele. E como todos os filhos de Alto Santo e como todos os internautas que sempre estão nos acompanhando. Muito obrigado, Nailton. fico com Deus, viu? Tudo de bom. Com Deus, digo eu também. Então, com essa participação do nosso amigo Platini, não, é nem, eu não digo nem diretor, digo nosso amigo, porque é nosso irmão, amigo, filho de um grande amigo meu, do Neto. Então, assim, eu que agradeço e que Deus nos proteja que a gente tenha uma noite bem abençoada, protegendo cada vez mais, e que durante essa noite de hoje, quando a gente colocar a nossa cabeça no travesseiro, na redezinha, a gente coloca essa cabeça para pensar e refletir sobre o que fizemos hoje, para que amanhã a gente faça melhor. E que amanhã a gente amanheça com mais disposição, com mais força de vontade, e que a nossa coragem chegue ao limite sim de Deus mas não nunca do homem da Terra a nossa coragem nunca deve ser a coragem do limite que o homem da Terra impor, impõe a gente e sim Deus porque maior do que nós só Deus então com a bênção de Deus nós encerramos nosso programa agradecendo a todos e se Deus quiser terça-feira nós estamos de volta meu amigo viu obrigado aí pessoal até terça-feira